Dona Maricota, como é conhecida, uma senhora de mais de 60 anos, residente na rua São Sebastião, no bairro Novo Areal, foi agredida ontem por dois elementos que entraram em sua residência durante a noite pedindo dinheiro. Segundo Dona Maricota, que não está quase podendo falar, mas me recebeu em uma das unidades de tratamento aqui da UPA e falou pouco a respeito do assunto. Ela contou que duas pessoas entraram na residência dela, jogaram ela no chão, bateram bastante, pedindo dinheiro a todo momento. Como ela disse que não tinha dinheiro, eles chegaram, segundo ela, a quebrar uma das costelas. A dona Maricota está toda cheia de hematomas, o braço roxo, e ela está se queixando de fortes dores por todo o corpo. As informações passadas por ela é de que ela está a todo momento com um processo de agonia e chamou imediatamente uma das enfermeiras para atender. A agressão foi bastante, a dona Maricota está dizendo a todo momento que não vai resistir ao espancamento que levou e a situação dela é bem complicada aqui na UPA da cidade de Coroatá. E até o momento não se tem pista de quem tem sido as pessoas que agrediram a dona Maricota, arrombaram a casa e levaram alguns pertences. As informações de uma das pessoas que está acompanhando a idosa é de que esta já é a terceira vez que elementos entram na residência dela. Até o presente momento, as informações que temos é que essa senhora foi vítima de agressão, né? Ela foi agredida fisicamente, não sabemos se foi estuprada. E também que ela foi roubada, né? Teve alguns pertences dela levados nesse ato criminoso, né? O senhor chegou a falar com ela? Já conversei com ela, nós estamos iniciando aí a procura dos suspeitos, tá bom?